寄ってらっしゃい、見てらっしゃい。闇芝居の時間だ。Olá, senhores e gays do meu canal do YouTube, beleza? Como é que vocês estão? Vocês estão de boa? Vocês estão tranquilo? Então tá tudo bem. Primeiramente, recado rápido, recado básico. Segue lá no Insta, eu faço votação para ver qual vídeo vocês querem. E entre Nepal e Taiwan, Nepal ganhou, o que eu fiquei surpreso. Segundo recado, curte a página do canal no Face, eu faço postagens diárias, curiosidades rápidas, coisas que não dá para ficar postando aqui no canal toda hora. E por último, mas não menos importante, eu vou deixar tanto aqui no card quanto na descrição, outros vídeos relacionados ao Nepal, como por exemplo, o significado da bandeira, a guerra anglo-nepalesa e a guerra civil nepanesa também. Eita pronúncia! Mas enfim, sem enrolação, vamos direto ao vídeo, né? Que hoje, como vocês estão vendo, eu vou fazer um vídeo falando sobre a unificação do Nepal, porque eu acredito que quase ninguém falou sobre isso. Por exemplo, nunca achei nenhum vídeo a respeito. Então eu achei interessante esse tema, apesar, né, de ser bem desconhecido. Mas estou aqui para apresentar a vocês e tornar algo desconhecido conhecido. Tudo isso começou em 1743, quando o rei Prithviraj Narayan Sa assumiu o trono, né, do Império Gurkha. Sim, é o que conhecemos hoje, o povo Gurkha do Nepal. Então, graças a ele que conseguiu expandir seu império. Mas como vocês estão vendo aí, o império é um império bem pequenininho. E ele almejava, né, dominar os impérios, não só para, de fato, unificar o país como um desejo, né, nobre, vamos unificar e vamos parar com as guerras. Não, ele queria unificar justamente para ele ter o império mais poderoso ali, né, da área do Nepal. Então, ele não unificou num desejo nobre, mas, de certa forma, unificou. E bem, e já no início de 1744, ele invadiu Nuwakot. Só que ele acabou tendo a pior e não conseguiu dominar o império Nuwakot. Até que no finalzinho ainda de 1744, ele invadiu e em apenas 3 meses ele conseguiu dominar este império, já assim o anexando. Ele enfrentou alguns problemas de resistência local, mas ele conseguiu dar um jeito nisso e fazer com que as pessoas desse império fossem subordinadas a ele e até mesmo servissem como soldados. Já em 1746, o Império Gurkha acabou fazendo um cerco no Império Kachipur, só que eles não conseguiram invadir, então eles ainda mantiveram esse cerco e foram invadindo, né, os territórios e os impérios que faziam fronteira com o Kachipur, até que em 1756 eles terminaram, né, de fazer o cerco em Kachipur e eles tentaram invadir, porém sem êxito. Já o Império Tanahun, que viu que os soldados, né, estavam longe e afastados, né, do centro do Império Gurkha, eles estavam mais concentrados no Império Kachipur, esse Império Tanahun foi tentar invadir. E adivinha o que aconteceu? Sim, eles perderam, e não só isso, não só perderam as batalhas, mas também como foram anexados ao Império Gurkha, e tipo assim, sem motivo, porque eles poderiam ter evitado essa invasão. E já no dia 21 de agosto de 1762, o Império Gurkha estava de olho no Império Makwanpur, e não deu outra, eles foram lá e invadiram, e dominaram tudo em apenas 8 horas, sim, 8 horas eles conseguiram dominar e anexar outro império ao domínio deles. E com isso, né, a fronteira ali só está crescendo, e o Império Gurkha tá se expandindo cada vez mais. E 2 anos mais tarde, em 1764, eles tentam uma nova invasão ao Império Kachipur, só que não dá certo, eles não conseguem.
E apenas em 1768, eles acabam invadindo o Império Patan, na verdade, desculpa, o Império Patan, que faz fronteira com o Império Katipir. E aí sim eles conseguem dominar o Império Katipir, porém foi com muitas baixas de soldados Gurkhas. Já em 1769, o Império Gurkha invade Katmandu e eles acabam ganhando e anexando já esse império. Mas essas não são as únicas mudanças que acontecem, porque após isso, após essa dominação, o rei Prithviraj, ele muda o nome de reino de Império Gurkha para Reino do Nepal. Sim, a partir daí começamos a já ter o nome Nepal no país. E com isso, os dois reinos que já estavam ali do ladinho, já viram toda a treta, eles já se renderam sem luta e já se anexaram ao reino do Nepal. Em 1775, esse rei acaba morrendo e com isso o trono é passado para o irmão dele, né, que acabou perdendo o olho numa luta. Só que o irmão dele também não fica muito tempo, já que passa por uma outra pessoa, e essa pessoa também acaba não ficando muito tempo no poder e acaba passando o trono para o filho dela, que era uma criança, e com isso acaba gerando muita instabilidade no reino e muita treta, quase o reino acaba sendo fragmentado. Mas isso não chegou a acontecer, uma vez que eles acabaram entrando em um acordo. E com toda essa instabilidade que durou até 1782, eles avançaram, né, e conseguiram dominar mais dois reinos, faltando só apenas um reino sobrando, que é esse daí que fica aí nessa regiãozinha que vocês estão vendo aí no mapa. E em 1788, eles acabaram invadindo o Tibete, né, dando início à primeira guerra sino, entre aspas, tibetana barra nepalesa. E em 1789, né, eles acabaram dominando essa única área que faltava, né, o Império Jumna, aí, essa regiãozinha. E em 1792, eles acabaram ganhando a primeira guerra sino-nepalesa, só que eles não anexaram a parte do Tibete que eles invadiram, e sim apenas estavam cobrando algumas taxas para negociar com eles e usarem algumas estradas. Então eles preferiram lucrar do que anexar o território. E bem, em 1814, né, teve a Guerra Anglo-Nepalesa, que eu já fiz um vídeo sobre, e conforme, né, o Nepal ganhou. E obviamente que a Inglaterra queria ali um pedacinho a Inglaterra queria ali um pedacinho, então eles acabaram negociando e em troca de um dinheiro, eles venderam um pedaço ali não relevante para eles, e com isso já dando as fronteiras definitivas do Nepal. Então o Nepal, ele acabou se unificando de vez em 1814, né? Ele começou em 1744, de fato, né? E se unificou em 1816, a grosso modo. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não se esquece de se inscrever, compartilhar o vídeo, seguir no Insta, curtir a página do Face, ver os vídeos card de descrição. Falou e fui!